E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo importante do nosso canal. E olha só, mais uma informação aí de última hora: onde acaba de falecer o cineasta e jornalista Arnaldo Jabor, de 81 anos, que ele morreu nessa madrugada em São Paulo. Ele estava internado desde o dia 16 de dezembro do ano passado no Hospital Sírio Libanês por complicações de AVC, o acidente vascular cerebral. Olha aí, galerinha. Mais informações, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Sou Washington Lisboa, espero vocês na próxima conexão. Tchau, tchau, galerinha!